Se você jogou Assassin's Creed Odyssey, esse vídeo é pra você. Quais pontos você acha que o jogo realmente mandou muito bem a ponto de ser elogiado por isso? Caras, nesse vídeo eu vou citar os meus, beleza? Bora! Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. Seja muito bem-vindo mais uma vez, como sempre. Pra mim é um prazer te receber aqui mais uma vez pra gente falar de Assassin's Creed. Pra ser mais exato, Assassin's Creed Odyssey dessa vez. Se for sua primeira vez aqui, eu espero de verdade que você se sinta, né, acolhido e em casa, mano. Fica à vontade. Há poucos dias a gente postou dois vídeos no canal onde eu apontei o que, na minha opinião, foram os pontos mais positivos e negativos também de Assassin's Creed Valhalla, e muitos de vocês comentaram que este poderia até ser um novo quadro do canal e que a gente deveria fazer isso com mais games, com mais frequências. Então já era, mano, já se tornou um quadro novo, tá? Eu só não sei o nome ainda, mas vamos lá. Hoje eu vou citar quatro pontos positivos de Assassin's Creed Odyssey, dos quais eu realmente devo aplaudir o game de pé e mostrar, né, o porquê eu acredito que ele é sim um game imprescindível para quem curte Assassin's Creed. Obviamente, como parte, né, do quadro, em seguida eu vou postar o contrário, ou seja, os pontos negativos. E independente do que eu for abordar, né, vale ressaltar que é um vídeo 100% focado nas minhas opiniões pessoais, tá? E opiniões divergem mesmo. Caso elas não sejam iguais às suas, tá tudo bem, tá? Aliás, use isso para você comentar no vídeo quais os seus pontos, eu vou adorar ler e, se possível, até responder também. O primeiro ponto positivo que eu preciso comentar obrigatoriamente é o gameplay. Assassin's Creed Odyssey, ele tem um gameplay extremamente divertido. Ele não é o meu favorito da franquia, né? Quem me acompanha sabe disso, mas dizer que ele não é gostoso, mano, seria uma heresia, porque ele é. A velocidade dos ataques, da movimentação do personagem, o slow motion a cada esquiva perfeita, o sistema de RPG que funciona aqui de maneira única na franquia inteira, sendo que cada uma das peças, né, ou atributos fazem mesmo diferença no gameplay em si, os combates de arena em que você enfrenta uma gama gigante de inimigos, né, para poder escolher qual território, né, vai dominar ali o lugar, os efeitos especiais são incríveis na tela, e sim, tá, eu tô analisando como jogo e não como Assassin's Creed, beleza? Antes que alguém já venha falar alguma coisa. O gameplay desse game, galera, é tão divertido que ele serviu até como base para Immortals Fenyx Rising, onde, na minha opinião, só é tão magnífico, né, pelo seu gameplay, que claramente, né, é a mesma base de Odyssey, já que os desenvolvedores foram os mesmos, a Ubisoft Quebec. Eu posso hoje em dia, né, tá completamente saturado de Assassin's Creed Odyssey, porque afinal, né, a gente jogou e gravou só ele por 2 anos inteiros no canal, mas eu repito, se eu não dissesse que o seu gameplay é delicioso, eu estaria mentindo. E se um dia eu voltar a jogar, acreditem, o motivo vai ser este, o gameplay. Embora a história base de Odyssey ela seja bem novelinha de família, na minha opinião, mano, é inegável que outros pontos agregam muito na lore da franquia. Se você é fã de Assassin's Creed e não jogar o Odyssey simplesmente por não termos ali os assassinos, ó, na moral, você vai cometer um erro absurdo, porque é um jogo que tem como foco, né, a primeira civilização, peças do Éden, e a gente descobre tanto sobre eles nesse jogo do que qualquer outro jogo da franquia, ao meu ver. As suas DLCs, elas são extremamente valiosas. Embora Jack the Ripper seja a minha favorita na franquia inteira, sem dúvida alguma, a DLC O Legado da Primeira Lâmina é a minha segunda favorita e especial. Pra quem não tá ligado, essa é a primeira DLC de Odyssey, né? A primeira DLC de história, e ela é dividida em 3 partes, que conta a história de Darius, um persa, que desenvolveu por conta a incrível arma que mais tarde se tornou símbolo de um credo poderosíssimo. Conhecer sobre Darius, aprender sobre ele e tê-lo, né, do nosso lado como aliado foi bem interessante, embora eu preferisse jogar com ele. Sem contar que no final dessa DLC a gente descobre, né, um plot incrível e ligação direta com outro jogo da franquia. Descobrimos no game como os Isos realmente eram, como eles se portavam, sua
suas ambições, preocupações e estudos. Foi aqui que a gente viu pela primeira vez o personagem Aita, que daria origem aí a todos os sábios da franquia mais tarde, e tivemos até o retorno da Juno, que há muito a gente não via. Obviamente são fatos, né, que aconteceram muito antes dela aparecer, da gente ter conhecido ela nos jogos antigos e tal. Mas você que jogou, vai me dizer que você não curtiu ver ela ao lado do seu marido ali e tal. Mano, e por falar nele, o que dizer sobre as suas experiências? É, mano, o Odyssey foca em sua maioria nos mistérios, artefatos e vida dos Isos. E por serem esses Isos um pilar de Assassin's Creed, Odyssey não seria menos Assassin's Creed por simplesmente não ter personagens voltados ao credo em si. Hoje eu reconheço isso. Obviamente, né, eu prefiro um Assassin's Creed com assassinos, com ocultos, isso todo mundo sabe, e quando isso não acontece eu fico bem emputecido, é verdade. Mas se eu disser que Odyssey não teria sua importância por conta disso, mano, eu estaria errando. Odyssey é importantíssimo pra lore e tem inclusive grande impacto no dia moderno, principalmente. Assassin's Creed Odyssey é o que a gente pode chamar de RPG raiz, ao menos, né, o que melhor aborda esse elemento na última trilogia. Cada atributo, cada peça, cada entalhe mal colocado vai sim, como eu falei, fácil acabar com a sua build. Em Valhalla, isso meio que perdeu sentido, não teve mais, né, aquela importância. Em Origins, eles estavam bem tímidos, mas em Odyssey, o cara que curte ficar montando build, mano, eu não tenho dúvida, vai se perder aqui de tanta coisa que dá pra fazer. Eu não sou muito doido nessas paradas tal, e mesmo assim, a gente fez uma porrada de vídeos desses aqui no canal, porque era divertido ver, por exemplo, sei lá, mano, uma build X na internet e testar métodos aqui no meu gameplay pra conseguir bater aquela que eu vi no YouTube, né, de outras pessoas, dando um dano ainda mais considerável. Vixe, mano, quantas vezes a gente fez isso, né? Misericórdia! Então, assim, por fazer isso tão bem, eu preciso citar como um grande ponto positivo do jogo, fácil, os elementos de RPG, ou melhor, o RPG em si, que caiu como uma luva nesse jogo. E independente de gostos pessoais, de ser mais ou menos Assassin's Creed, cara, o RPG em Assassin's Creed Odyssey nasceu pra ele. Tem que ter, e principalmente, né, por esse lance da gente poder fazer outras e outras runs com builds diferentes, né? Cada run que a gente faz, a gente tem aí, eu acho que 4, 5 builds, né, pré-programadas pra poder montar e mexer. Pô, é muito legal. Não sei se vocês que acompanham aqui se lembram, mas dependendo aí, né, da build, era possível matar um boss até com um ou dois golpes, cara. O dano era tão grande que até o botão do like ficava com medo, mano. Saca só como ele tá todo tremendo aí de medo, mano, da marretada que eu tenho certeza, né, que você já vai meter nele, não é verdade? É, mano, vai lá, valeu demais se vocês já fizeram isso. O like é muito importante, ele ajuda muito, e se você tá curtindo esse vídeo e até agora não se inscreveu, meu, é só chegar e ficar. Te receber aqui também todos os dias junto dessa galera vai ser incrível. Bom, é óbvio que eu teria que pôr ela aqui como um dos pontos mais fortes do game, né? Cassandra é definitivamente uma personagem importante e que a Ubisoft vai poder abordar ela por muitos anos, inclusive, se eles quiserem. Eu me lembro que durante uma live aqui do canal, alguém comentou que já falaram na internet que Assassin's Creed não tem mais história pra contar. Mano, eu ri tambores, porque só da Cassandra, se a Ubi quisesse, eles teriam 2000 anos de vida pra abordar possíveis participações, né, em eventos pequenos, médios e de grande impacto na humanidade, só com ela. Ela é o que nós tivemos na franquia, né, como o ser mais próximo dos deuses, ou melhor, dos Isos, podendo até apelidarmos, né, a Cassandra de uma semideusa, já que a sua concentração de DNA Iso é muito alta, né, muito maior do que tantos outros com quem ela conviveu nesses 2000 anos. Então, sim, a Cassandra, eu acho que a gente pode chamar ela aí de uma semideusa
semideusa, né? Uma semi-ISO. Pra quem ainda não jogou o game, talvez esteja estranhando tal eu comentar que uma pessoa viveu por 2000 anos, mas sim, graças a um acontecimento muito importante e a um artefato tão importante quanto, ela obteve esse privilégio, digamos assim. E quando jogar, você vai entender certinho, mas saiba que enquanto você estava buscando redenção com o Altair, caçando vingança com o Ezio, ou mesmo bebendo pra caramba com o Edward, cara, a Cassandra, ela estava viva esse tempo todo, e possivelmente, né, em algum momento da sua vida, ela teve até contato com essas pessoas tão icônicas, já que isso até mesmo, né, se mostrou uma verdade em Valhalla, onde a Cassandra interage com a Eivor ali praticamente 1000 anos depois dos acontecimentos do jogo Odyssey. Por esse motivo, né, eu digo que se a Ubi quisesse, facilmente Cassandra poderia ser uma personagem, né, explorada demais, e eu ainda acho que isso pode acontecer, né, pode acontecer mais pontas, né, dela em outros jogos. Isso seria incrível. O que você acha? Comenta aí. Cassandra é, sim, definitivamente o ponto mais forte, mais alto em lore, em gameplay, em história, em tudo, né? De Odyssey. Por, não simplesmente por ser a protagonista, mas por toda a bagagem que ela carrega depois dos acontecimentos. É muito bom. Bom, pessoal, esses são os pontos, né, os 4 pontos que eu selecionei para falar que sim, Odyssey é um jogo incrível, imprescindível, que independente do meu gosto pessoal, né, eu tenho sim que admitir, e é um fato, que o jogo é muito gostoso e tem sim a devida importância dentro da franquia Assassin's Creed num todo, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vale ressaltar que amanhã ou mais tarde, até o final dessa semana, hein, eu vou estar trazendo o contrário, né? Quais são os pontos negativos de Assassin's Creed Odyssey, na minha opinião, tá bom? Galera, um beijo no coração de vocês, fiquem com Deus, valeu por acompanhar, até a próxima, se Deus quiser.